Gente, olha só, tô aqui na casa, vou mostrar para vocês como é uma bomba submersa aberta. Gente, isso aqui é o Éder, da Castro e Rocha, fica aqui na cidade de Guardamor. Éder, me explica aqui. Normalmente, quando a gente vê na loja, a gente vê uma bomba assim, né? A bomba aqui, bonitinho, bomba submersa, tem aquelas ali tiradas do poço e tal. Mas a bomba, ela é composta por quais partes? Mostra aí pra gente, aproveitar que tá aberta aqui. Aqui é a parte do motor da bomba. O motor. Isso. Uhum. Essa parte aqui é o bombeador. Então, toda motobomba vai ter o motor elétrico. Isso. E o bombeador acoplado. Nós estamos falando só de submersa aqui agora, né? Certo. Tá bom. Então, o motor. Primeira curiosidade, gente, olha que bacana. A fiação dela, ela é, digamos assim, tem plástico envolvendo, é isso o nome certo? Isso. É um fio encapado, né? Fio encapado. Isso, porque tá. Essa bomba submersa, ela trabalha com água dentro dela, né? Porque a água que lubrifica as buchas. Ela trabalha com ralamento. Entendi. A gente precisa ter água dentro dela para lubrificar as buchas. Essa água que fica dentro dela fica passando ou só tem uma quantidade de água que fica refrigerando? Só tem uma quantidade de água que fica refrigerando. Ok. Parece que tem dois modelos, assim, uma água e uma óleo, é isso? Isso. Essa bomba está óleo, geralmente ela tem caixa de nó, mas não toda. Essa aqui, por exemplo, ela é banhada a óleo. Eu tô com carcaça de inox, né? E quando ela é banhada a óleo, o enrolamento dela não é fio encapado. Ah, não é precisa, normal, porque o óleo faz o isolamento. Faz o isolamento, certo? No geral, o que que é melhor? Isso aí depende da condição do poço, né? Ah, tá. E o que você precisa de água, né? Porque hoje a bomba com óleo dentro, né? Que é a bomba de carcaça de inox, ela é limitada pela potência, né? Ah, então é só para baixas potências. Ok. Agora, essa bomba aqui, para mais vazão, se fosse tem mais profundidade, mais vazão e potências maiores, né? Entendi. Então hoje, assim, acima de 3 CV, uhum. Geralmente é carcaça de ferro e banhada, o motor é banhado a água, né? Não a óleo. Uhum. E acima dessa potência, né? De 3 até 5 CV, mais ou menos, que é monofásica, é nossa potência, né? Ah, então a maioria é água mesmo. A maioria é água. Pronto. A caixa de ferro aqui é água. Uhum. E aqui são várias que chegou para fazer manutenção, né? Todo tipo. Bom, vamos lá. Aqui seria a parte da bomba. Aí como é que é? Cada anelzinho desse é um motor? Isso. Cada caçamba dessa aqui se divide com um motor. Uhum. Essa bomba aqui ela tem 2, 3, 4 motores. Esse último aqui que é mais fino, não, ele faz parte da válvula de retenção. Então se é mais fino, não, é para retenção. Isso. Então seria 1, 2, 3, 4. Tá, uma pergunta. Eu pego uma bomba dessa que tem 4, eu falo assim, ah, eu quero cortar aqui e fazer ela com 3, tem como? Não. Não tem? Não tem como. Já, o bombeador vem próprio para atender? Para essa quantidade de motores. Entendi. O que eu posso fazer, se eu precisar dar uma vazão menor, uhum. É dar o passe no rotor, diminuir o diâmetro do rotor. Então eu posso... Geralmente pela tabela você vê como o R, né? R1, R2. Aí ela tem o... Pela numeração ela diminui o vazão. Então eu posso tirar esse rotor aqui? Isso. Posso rebaixar ele. E diminuir o diâmetro. Aí isso. Ela vai ficar mais fraca, bombear menos. Isso. Entendi. Quais os maiores problemas que eu tenho nesse tipo de bomba que você pega aqui na oficina? É desgaste dos motores devido à areia, né? Quantidade certo. De sujeira. Eu posso ter região que é grande quantidade de areia, então tem muito desgaste entre os motores, né? As buchas. Uhum. Então os maiores problemas que a gente tem são esses. É desgaste. Muito bem. E qual é a dica que você dá na instalação desse tipo de produto? A instalação dele tem que seguir as normas, né? O isolamento, tem que ser bem feito, na fiação. Parte elétrica, né? Muito cuidado. Nunca esquecer, né? De completar a água dela, né? Ah! Na instalação. Aham, verificar isso, né? Qual o nível de água e instalar na posição certa, né? Ok. Gente, essa foi a dica aí do Éder aqui, da Castro e Rocha. Se alguém quiser conhecer um pouquinho mais, só digitar aí Castro e Rocha Guardamor. Já tem no Brasil inteiro também, né? É isso aí, gente. Um abraço. Tudo de bom.